Nossa primeira questão é nos dá uma função definida por f igual a 2 menos m sobre x mais n e uh, pede para que você mostre que no caso em que m igual a n igual a 2, que f de raiz de 2 dá raiz de 2. É um item bastante simples para a gente começar, vamos então substituir os valores de m e n por 2, que é o que foi dito no primeiro item, e verificar, simplesmente calculando que ao trocar o x por raiz de 2, que teremos y valendo também raiz de 2, ok? Então, para m igual a n igual a 2, veja só o que é que nós temos aí. fx, ela ganha o aspecto 2 menos 2, dividido por x mais 2, e trocaremos agora o nosso x por raiz de 2. Vamos ver o que é que sai daí. F da raiz de 2 é igual a 2 que multiplica, desculpe, 2 menos 2 sobre a raiz de 2 mais 2. Para ganhar um tempinho, a gente já vai racionalizar essa nossa fração aí, tá? Então vamos multiplicar numerador e denominador pelo conjugado, tá? É, só para ficar com o um valor positivo, estou multiplicando por 2 menos a raiz de 2 em cima e embaixo. Isso é a mesma coisa, porque eu poderia ter considerado que a primeira fração tinha denominador branco mais amarelo, né? ou seja, 2 mais a raiz de 2. Uh, o numerador, 2 multiplicando 2 menos a raiz de 2, diferença de quadrados ali embaixo. E, muito simples, então. f da raiz de 2 deu raiz de 2 mesmo. O item A está feito. Já o B, ele pede para que nós determinemos as intersecções do gráfico de F com os eixos coordenados. Né? Vamos lembrar uma coisinha? Quando uma curva, qualquer que seja, ela intersecta algum dos eixos, pode ter certeza absoluta que alguma das coordenadas vale zero. Né? Então, como é que a gente determina uh, as interseções com os eixos? A gente troca X por zero, vê qual é o Y, e depois troca Y por zero, Ver qual que é o x. Vamos fazer o seguinte então. Se o x for zero e o x for zero, eu vou calcular então aqui com vocês f de zero, e f de zero vai dar 2 menos 2 sobre, bom, 0 mais 2 né, vai dar 2 sobre 2. Portanto, nós temos 2 tira 1 um, e portanto dá 1. Um. Notem que quando x é zero, y é 1. Um. Esse sem dúvida é um ponto de interseção com os eixos coordenados. Continuando, nós temos. E se o y for zero? Se o y for zero, lembrando que y é a mesma coisa que fx, por isso eu troquei aí do lado esquerdo, então eu tenho 0 igual a 2 menos 2 dividido por x mais 2. É o que nós temos aí. Mando uma fraçãozinha para um lado, deixo o número do outro, a ideia, claro, é isolar x aí onde nós é, é o que nós queremos. Então, ficou fico com 2 igual a 2 dividido por x mais 2. Disso eu tenho que x mais 2 vale 1, e se x mais 2 vale 1, o x com certeza ele vale menos 1. Né? É, daqui eu tiro que as minhas interseções são essas duas que eu achei aí, que vocês estão vendo. Quando x é 0, o y é 1, então 0, 1 é um ponto. E quando x for menos 1, o y é 0, esse aí é o outro ponto. Estão feitos os itens A e B dessa questão, sim? Uh, continuando, então, agora a gente vai para o nosso item C, que pede uh, para que nós esbocemos a parte do gráfico de F em que o x é maior que menos 2, levando em conta as informações dos itens A e B. É o que a gente vai fazer agora, então. Vamos ilustrar um, um plano cartesiano para gente, a gente responder a resposta do item C é um gráfico, né? ele quer o gráfico a partir é, de x valendo menos 2. É o que nós vamos fazer aí. Um, uma, uma dica aqui para vocês, tá? É como o nosso gráfico, é, ele, ele, ele tem uma, uma função de primeiro grau no denominador, a gente já vai desconfiar aí de um tipo muito específico, né? Cai às vezes aí na prova, quando cai muita gente erra, que é a hipérbole, tá? Eu vou mostrar para vocês já já que se trata de uma hipérbole. Então, eu estou marcando aqui nos eixos para vocês as interseções que nós temos aí, né? Menos 1 um e 1, um, né? No... Em cada um dos eixos. A nossa funçãozinha f fx igual a 2, subtraindo 2 sobre x mais 2. É... Notem que conforme o x aumenta, o denominador aumenta. E quando o denominador aumenta, a nossa fração, ela... Tende a zero. É, os alunos não estão muito familiariza familiarizados com isso, mas quando ele tende a zero, a fração vai desaparecendo, portanto, essa função acaba estabilizando em 2. Né? É, é isso que a gente tem o nome de assíntota. Então, olha quanta coisa vem nesse item aí. Essa parte que vocês estão vendo aí é chamada de ramo de hipérbole ramo é porque é um pedacinho só da hipérbole. E alguém fala: "Fabrício, mas se a parte verde é uma hipérbole, quando soma 2, aí não vai mudar?" Não vai mudar, porque esse 2 vai apenas deslocar a minha hipérbole um pouquinho mais para cima, tá? Então notem ali que eu mostrei para vocês o ramo da hipérbole, né? A hipérbole é uma curva que tem duas assíntotas. Tem essa assíntota que eu estou marcando na horizontal, mas também tem a assíntota vertical, tá? ela é diferente da exponencial. A exponencial tem uma assíntota só, na horizontal. A hipérbole tem duas, né? a Hipérbole tratada como função sempre vai ter uma, uma assíntota horizontal e uma assíntota vertical. Elas estão exibidas aí. É um ramo de hipérbole. Ela teria um outro ramo ali para cima, tá? Mas tá fora do, do intervalo que ele pediu. E é, fazendo agora o item D, ele está perguntando para você se tem algum outro é, ponto diferente de MN, tá? 2,2 2, que Uh, faça com que a função em raiz de 2 dê raiz de 2. Vamos descobrir? Vamos fazer o seguinte então. Uh, eu estou trocando a nossa funçãozinha, né? Trocando x por raiz de 2 e o y por raiz de 2. Eu quero ver se o único jeito disso acontecer é com m e n valendo 2 cada um. Vamos avaliar. Uh, eu vou. Eu vou trazer a raiz de 2 subtraindo para a esquerda e vou mandar nossa fração para o outro lado agora com um sinal positivo m dividido por raiz de 2 mais n, assim como eu havia feito anteriormente, eu vou aplicar o processo de racionalização nessa nossa fração de maneira a eliminar raízes do denominador tá. Lado esquerdo continua 2 menos raiz de 2, o lado direito por hora eu estou só copiando, m sobre raiz de 2 mais n, só que agora o conjugado de raiz de 2 mais n estou escrevendo como raiz de 2 menos n. Aí. Uh, vamos fazer a distributiva, ver o que acontece na parte de cima e na parte de baixo. Dêem uma olhadinha aí então o que, que vai acontecer. A parte de cima, distributiva simples. O m vai multiplicar a raiz de 2 e m vezes menos n. Eu vou, só por conveniência, colocar em ordem contrária. Menos m sobre n. Denominador, fica claro que é uma diferença de quadrados. Quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. E uh, a outra parte ali, m, raiz de 2. E o denominador é o mesmo, claro, são provenientes da mesma fração. Agora, o que, que eu quero fazer? É algo parecido com a igualdade de números complexos. Só que eu vou fazer parte racional tem que ser igual a parte racional e parte irracional tem que ser igual a parte racional. Como é que eu faço isso? Ó, Azul não tem raiz de 2, então o outro azul ali, que não tem raiz de 2, tem que ser igual. Portanto, eu tenho uma equaçãozinha. 2 tem que ser igual a essa fração, menos mn sobre 2 menos n². E eu vou fazer a mesma coisa ali com a parte que contém a raiz de 2, só para uh, deixar mais simples, eu estou colocando um menos 1 multiplicando a raiz de 2 para que você veja que o número em verde que multiplica o número em verde que multiplica a nossa raiz de 2, de um lado tem que ser igual ao número em verde que multiplica o outro. tá Então é, faltou ali marcar em verdinho o menos. Né? Então eu tenho a seguinte igualdade. É, m vamos fazer aqui parte azul né? vamos, vamos fazer a parte azul menos mn é isso que nós temos aí. É, coloquei a verde. m sobre 2- menos n quadrado tem que ser menos 1 um, e menos mn sobre 2- menos n quadrado tem que ser igual a 2, tudo bem? Essas são as duas equações, uma proveniente da parte verde, uma proveniente da parte azul. Eu vou dividir uma pela outra agora, notem que tem menos de um lado, tem menos do outro, eles acabam se cancelando, né? E a gente vai ter a equaçãozinha, vamos lá, M sobre MN. Aqui, ok. E o que será que aparece aí, então? Uh, quando a gente multiplica em cruz, a gente vai ter, observem aí, é 2m é igual a mn, traz todo mundo para o mesmo lado, fatora o m, né? Quando que um produto é zero, ou quando um deles for zero, quer dizer, ou quando n for zero, ou quando 2 menos n for zero. Mas se 2 menos n for zero, n é 2. Se n for 2, m é 2. Isso quer dizer que o único jeito disso acontecer é quando n e m valem ambos dois. Ok? Até já. A questão número 2 é uma questão de probabilidade da Fuvest que diz que uma urna contém cinco bolas brancas e três bolas pretas. Três bolas são retiradas ao acaso sucessivamente sem reposição. Ele quer a probabilidade de que tenham sido retiradas duas bolas pretas e uma bola branca. Bom, é... a gente vai calcular então diretamente a probabilidade de cada um desses eventos. Né? Eu vou colocar bola preta, bola preta e bola branca. E, bom, é, a chance de sair uma bola preta, 3 em 8, né? Depois, 2 em 7, isso porque uma das bolas já foi retirada, né? E a bola branca tem 5 num total de 6 bolas. Observe agora que é importante a gente multiplicar por P32. Motivo, porque existem ordens dessas bolas, né? Então, a gente tem é, preta, preta, branca e variações dessa sequência. Né? Simplificando uh, alguns números aí do numerador com o denominador, a gente vai ficar com 5 sobre 56, multiplicando a permutação de 3 uh, com 2 repetidos, que é 3 fatorial sobre 2 fatorial. Né? É, na sua forma mais simples, aí, a gente vai ter 15 em 56. Essa é a nossa resposta do item A, um item bastante acessível, sem grandes problemas, certo? Vamos para o item B agora, em que ele quer saber a mesma coisa, mas ele já te dá uma informação. Ele fala que as três bolas não são da mesma cor. O que a gente tem aqui claramente é um problema de é, é um problema de probabilidade condicional, ou seja, é a probabilidade que um evento tenha acontecido sabendo que um outro aconteceu. Estou escrevendo aqui para vocês a probabilidade de sair preta, preta, branca. Essa barra vertical quer dizer dado que não são todas iguais, né? estou escrevendo para vocês aqui a fórmula da probabilidade condicional, tá em verde aqui. Vamos ver se vocês lembram o que é que significa isso, né? Bom, é... a probabilidade de A dado B significa a probabilidade de ter acontecido A sabendo que B já aconteceu e a formulinha é a probabilidade da interseção sobre a probabilidade do evento conhecido tá é, bom vamos trabalhar um pouquinho então é, o, o cálculo de cada uma dessas informações a, a parte de cima que é a probabilidade da interseção e a parte de baixo que é a probabilidade do evento dado do evento conhecido então vejamos eu tenho aí a probabilidade de sair preta, preta, branca, interseção com a probabilidade delas de não serem todas iguais, né? delas de não serem todas brancas, nem serem todas pretas. É, acontece que, se saiu preto, preto, branco, é claro que elas não são todas iguais. Então, essa segunda informação é desnecessária nesse instante. Né? Portanto,. Essa é a probabilidade calculada no item anterior, né? É 15 em 56, estou até anotando aqui para vocês, item A, tá? É, vamos então para o cálculo da parte de baixo, do denominador então dessa nossa fração, que é a probabilidade do evento B, é a probabilidade de não serem todas iguais. É importante quando a gente trabalha com probabilidade que nós saibamos parafrasear as informações, ou seja, o que significa dizer que não são todas iguais? é não serem todas pretas e também não serem todas brancas. Pois bem, a gente vai fazer o cálculo pelo complementar, então. 1 um menos a probabilidade de que essas coisas aconteçam, né? As três pretas eu vou calcular. 3 em 8 é a primeira, 2 em 7 é a segunda, afinal já saiu uma bola, e 1 um em 6 é a terceira. E para branco também, muito simples, tá? Uh, são 5 em 8, são 4 em 7 e são... 3 uh, em 6. Observem aí que eu não multipliquei pela permutação só porque são todas iguais. E a permutação de 3 com 3 iguais é um mesmo, tá? Então, calculei aqui para vocês 45 entre 56. Notem que eu estou destacando em amarelo é, o numerador e o denominador da fórmula verde, da probabilidade condicional, tá? Eu vou aproveitar que já estava escrito aqui, então. O que é isso né Vamos continuar a nossa escrita a probabilidade de saírem preta preta e branca dado que não são todas iguais nada mais é do que a probabilidade de saírem preta preta branca intersecção com não são todas iguais dividido justamente pela probabilidade do evento dado ou seja dividido pela probabilidade delas não serem todas iguais. Tá? Probabilidades delas não serem todas iguais, vai no denominador da nossa fração. Percebam que eu estou uh, trabalhando em cima da fórmula verde. Né? Eu nada mais fiz do que uh, traduzir o que são os eventos A e B para nós. O numerador eu calculei como sendo 15 em 56. E o denominador eu calculei como sendo 45 em 56. Ao simplificar essa fraçãozinha, 15 em 45, ou na forma reduzida. Um terço tá, essa então foi a questão número 2 da nossa listinha. Ok, voltamos já já com o próximo exercício. Vamos lá então na questão número 3. É uma questão que depende bastante de uma leitura aprimorada e por isso eu deixei aí o enunciado uh, para nós acompanharmos. Eugênio sorteia um conjunto de números da seguinte forma: ele joga um dado comum que tem faces de 1 a 6 e anota o resultado. É... Ele joga o dado novamente. Se o número for repetido, o processo acaba. Se não, ele anota o resultado. Se o processo não tiver acabado, ele joga novamente o dado. Se o número for repetido, ele acaba. Se não, ele anota o resultado e o processo continua até a primeira repetição. Vamos lá. Item A. Eu estou grifando aqui para vocês é, o que, que ele está traduzindo aí. Qual é a probabilidade de que no segundo lançamento o dado produza o mesmo resultado que no primeiro? Né? É, então vamos lá. É, eu vou calcular a probabilidade de que saia A e A. Esse a aí é um número qualquer do dado. né? 6 em 6 é o primeiro, porque pode ser qualquer coisa. E 1 um em 6 é o segundo, porque ele tem que ser igual ao primeiro. tá? Simplificando isso aí, vai dar um sexto. Simples assim, esse é o primeiro item. Vamos pro B. Qual é a probabilidade de que o conjunto sorteado tenha exatamente dois elementos? Para que ele tenha dois elementos, tem que sair um número, sair um outro número e depois. Sair igual a esse outro número. Segundo e terceiro têm que ser iguais para que o processo se encerre. Primeiro número pode ser qualquer coisa. 6 em 6. Segundo número tem que ser diferente do primeiro. 5 em 6. Tá? O A tem que ser diferente do B, só para deixar claro. E o terceiro número ele é definido, tem que ser igual ao segundo. Então tem que ser aquele número. Chance um sexto de acontecer. Na forma mais simples, 5 em 36. Tranquilo também esse item C, ele depende de um estudo um pouquinho mais aprimorado, porque ele quer que o produto dos números seja igual a 360. Então, primeiramente, eu vou escrever para vocês aqui qual que é a forma decomposta do 360. Né? É, atenção para essa outra parte ver que o conjunto sorteado é o conjunto dos números anotados. E que número que vai ser anotado? Né? Um número vai ser anotado... Olha lá, grifando para vocês, é, o processo acaba. Se não, ele anota o resultado. Ou seja, é, ele anota o resultado quando o número é inédito. Ele não anota o mesmo número duas vezes, tá? Então, 360 quem é? 360 na sua forma fatorada é dois ao cubo vezes três ao quadrado vezes cinco a primeira, tá? Esse produto aí, esse decomposto em fatores primos, o número 360. É, para ficar um pouquinho mais simples, eu estou organizando para vocês aqui. 2, 2, 2, 3, 3 e 5. Tá? É, agora vamos ver. Eu sei que tem que ter o 5, 5 não pode multiplicar por ninguém. Né? Porque senão vai ficar maior do que um dos números do dado. Depois uh, tem um 3 para colocar ali, eu coloquei para vocês. Não pode ter outro 3, então tem que multiplicar pelo 2, vai ser 6. Não pode ser 2 ali, né? Uh, o que acontece. Só um minutinho aqui. Ficou errado ali, gente. 4, é, é tá? 5, 3, 6 e 4, tá? Uh, então o que a gente vai fazer é. A ordem deles pode ser qualquer uma, né? Desde que o último seja igual ao penúltimo. O primeiro número é 4 em 6. O outro número tem três opções entre as seis do dado. Sobram duas entre as seis. Um entre as seis. E agora tem que ser igual, tem que repetir de novo. Um em seis. Tá? Multiplicando isso aí, simplificando, um sobre 324. Então o grande ponto era entender que não importa exatamente em qual ordem isso acontece. O que importa é que tem que ser quatro números. Só ficou errado, aí não era 5, 3, 6, 2... Era 5, 3, tá? Ficou errado aqui no vídeo, tudo bem? Mas o cálculo é esse aqui que vocês estão vendo mesmo. Vai dar 1 um em 324. Questão número 4 apresenta uma pirâmide reta, base quadrada, é, tem 13 centímetros de área de aresta lateral e ele diz que a área do círculo inscrito na base é 25 pi sobre 2. É, na verdade, essa é só uma maneira uh, que ele tentou complicar para dizer qual é a aresta da base, mas dadas as circunstâncias do problema, é de fato muito simples determinar. Quais são as medidas de comprimento aí nessa pirâmide, né? É, a gente vai começar então escrevendo a equação da área de um círculo que é pi r ao quadrado, né? Igualando com o valor que ele deu. Então a gente tem aí pi r ao quadrado é igual a 25 pi sobre 12. Tá? Desculpe sobre 2. Uh, eu vou lógico cortar o pi. E eu já vou simplificar esse R, eu não vou chamar de R, ele é a metade da aresta da base, né? Claramente, então, L sobre 2 elevado ao quadrado é o que nós temos aí, né? L sobre 2 ao quadrado igual a 25 sobre 2. E resolvendo essa equaçãozinha aí, a gente vai chegar que L ao quadrado é 50, ou seja, L vai dar 5 raiz de 2 é, centímetros, que nós temos aí, tá? Então, muito simples concluir qual a medida da aresta da base da nossa pirâmide. Tá? Agora, o grande ponto aqui nesse problema é entender que se trata de um problema de semelhança de sólidos. Justamente porque todas as pirâmides aí são semelhantes umas com as outras. E a formulinha eu já coloquei para vocês. Né? Volume pequeno sobre volume grande é igual a altura pequena sobre altura grande ao cubo. Né? Então, a razão entre os volumes é o cubo da razão de semelhança. É, Nesses nossos problemas aí. É, eu vou primeiro determinar quanto vale a altura da pirâmide grande. Isso é bem simples, porque esse segmento que eu estou fazendo em verde ele é metade da diagonal do quadrado. Todo mundo aqui sabe que a diagonal do quadrado é lado raiz de 2, né? Isso quer dizer que a diagonal desse quadrado aí é 10. Então, metade da diagonal é 5. E uma aplicação imediata é, do teorema de Pitágoras aí, né? Nós temos um triângulo retângulo entre. A aresta lateral, a altura da pirâmide e a, a semidiagonal da base, né? Então, o, esse H maiúsculo aí pra gente é a altura amarela, a altura da pirâmide. Então, H² é, mais 5² igual a 13², isso é uma terna pitagórica 5, 12, 13, muito rápido. Então, conclui que a altura é 12 centímetros, sim? É, eu vou denotar por H1, H2 e H3... As alturas dos três sólidos, a contada parte de cima lá, tá? Então a H1 vai ser a altura da pirâmide de cima, H2 é a altura do, do sólido central, que é um tronco, e a H3 é a altura da, da parte de baixo que também é um tronco, tá? Notem que a semelhança tem que ser entre duas pirâmides, tá? Não tem semelhança entre um tronco e uma pirâmide. Então a pirâmide de cima é volume Vzinho, a pirâmide grande é volume 3Vzinho, já que elas têm todas o mesmo volume. E a razão entre os volumes é o cubo da razão de semelhança, né? A altura da pequena, a altura total. Cortou V com V e basta isolar o H1. Simples assim, tá, gente? Tira a raiz cúbica, mando 12 multiplicando, vou escrever direto para vocês já, tá? O H1 vai ser 12 dividido pela raiz cúbica de 3. Essa medida aí está em centímetros, tá? E essa já é uma das alturas que nós estamos buscando. Isso é bem mais simples do que parecia. Num primeiro momento, tá? Marcando aí para vocês então o que é a altura da pirâmide, né? Da parte de cima. Uh, agora, para que nós tenhamos a altura da parte do meio, a gente tem que comparar duas pirâmides, tá? Eu estou comparando a pirâmide que tem os dois pedaços de cima com a pirâmide grande. Tá? Então vejam só como é que eu tô relacionando isso. 2 vezesinho é a parte de cima, 3 vezesinho é tudo, H1 mais H2 é a altura de cima, 12 é tudo. Eu já tenho o H1, para simplificar aqui para a gente, eu estou já isolando o H2. Tem que tirar a raiz cúbica dos dois lados, né? mas não é nada demais. tá? Então sai aí que o H2 é 12, que multiplica a raiz cúbica de 2, menos 1, sobre a raiz cúbica de 3. Né? E isso está medido em centímetros, está aí a altura da segunda peça, que é a peça do meio. tá? Agora, e como é que acha a última? né? A última é mais fácil de todas, né, gente? Porque eu já sei que as três somadas valem 12. Então o que eu vou fazer é 12 menos H1 menos H2. Tem uma, uma álgebra aí, mas não é nada demais. tá? A álgebra básica aí, tirar mínimo múltiplo comum e tudo mais. E vocês vão concluir que a altura 3 ela é dada por 12, que multiplica a raiz cúbica de 3 menos a raiz cúbica de 2, tudo isso dividido pela raiz cúbica de 3. Essa medida também em centímetros. É, o que chama atenção é que esse problema parece muito mais complicado num primeiro momento, mas tudo depende do aluno ter enxergado se tratar de um problema de semelhança de sólidos. Né? Essa é a grande saída. Não tentem fazer um problema como esse pelos troncos, ok? Até já! problema número 5 ele, ele envolve um pouco de, de geometria e também de lugar geométrico, né? especificamente falando. É O que vai acontecer é que essa esfera ela vai se deslocar de acordo com o que o enunciado uh, disse. Né? Eu coloquei uma reta R paralela a essa reta S, que contém o lado AC do triângulo. Eu estou marcando para vocês em amarelo aí um, um trapézio retângulo, tá? porque para que nós saibamos o quanto o ponto F se desloca nesse trajeto aí, é, basta determinarmos o tamanho da base menor desse trapézio. Tá? Reparem que eu marquei ele que é uma bissetriz, né? não é difícil determinar então que aquele ângulo agudo do trapézio vale 60 graus. X é o tamanho do deslocamento que... Que teremos aí nesse trecho. Tá? Eu estou traçando uma altura, portanto incide a 90 graus na base maior, e vou chamar aí de A o cateto adjacente desse pequeno triângulo retângulo que vocês podem ver aí com ângulo de 60 graus. Farei uso agora de trigonometria básica, tá? dizendo que a tangente de 60 graus, como vocês sabem é cateto oposto sobre cateto adjacente. Então, nesse cenário aí, a tangente de 60 graus é a raiz de 3 sobre A. Trocando a tangente de 60 graus pela raiz de 3, nosso valor conhecido, igualando com raiz de 3 sobre A, de imediato sai que o A vale 1. É curioso que nesse problema ele usou uma medida é, pouco usual, né? Usou decímetro, tá? Então, o A mede 1 decímetro. Tranquilo, decímetro, só lembrando, vale 10 centímetros, tá? Então, A é um decímetro. Ah, vamos agora é, determinar qual o lado do triângulo, isso porque a gente sabe que a fórmula da altura é dada por lado raiz de 3 sobre 2, e a altura foi dada no enunciado como sendo 2 raiz de 3. Temos, então, 2 raiz de 3 igual a L raiz de 3 sobre 2. Simplifico e rapidamente determino que L, lado do triângulo equilátero da figura, é 4 decímetros, está feito mais esse, né? Uh, bom e quanto vale x então a base menor é nada mais é do que 4 menos o valor de a que nós temos aí, né ou seja a base grande é a pequena mais a então a pequena é a grande menos a 4 menos a é quatro menos um e portanto x igual a três decímetros esse é o deslocamento que teremos do lado esquerdo ali não nos esqueçamos que depois vai acontecer a mesma coisa do lado direito, tá. Agora, vamos analisar o que acontece quando a circunferência encosta no ponto C, né? Ela acaba descrevendo um arco de circunferência, esse ponto F, né? Porque ele vai girar uh, no, no vértice C, como eu marquei ali para vocês em, em verde, né? Não é muito difícil descobrir que esse ângulo é de 120 graus. Isso porque nós temos dois ângulos de 90, que eu marquei ali para vocês, um ângulo de 60. Vou chamar de Y esse trecho da circunferência aí, e a gente sabe que basta fazer 2πr vezes o ângulo no que ele representa sobre 360. Então, temos 120 graus em 360. O raio que nós temos aí nada mais é do que o raio da própria circunferência, portanto, raiz de 3. E 120 em 360, 1 terço, simples assim. Assim sendo, o deslocamento y vale 2 raiz de 3π sobre 3, né? Tudo isso mais uma vez em decímetros, né? 2 raiz de 3 pi sobre 3 decímetros. E por fim, o deslocamento total que nós temos aí, o único cuidado que precisa ser tomado agora é perceber que o x ele acaba valendo os dois lados, né? Porque vai haver uma subida, uma descida. Então, vamos vamos anotar aí o que seria o nosso deslocamento total, né? O deslocamento total ele terá Duas componentes x e apenas uma y, tudo bem? Então, deslocamento total, ele vai ser 2x mais y. É, o x nós havíamos calculado, vale 3 decímetros, e o y nós acabamos de calcular, dá 2 raiz de 3π sobre 3 decímetros. Assim sendo, o deslocamento total é o dobro de x mais y, e então... 6 somado com 2 raiz de 3 pi uh, decímetros essa é a nossa resposta final, ok Eu espero que vocês tenham entendido o que aconteceu aqui. Uh, não é um problema muito complexo uh, na sua parte algébrica, mas exige alguma maturidade na compreensão desse deslocamento desse movimento, entender por que, que um trecho é um arco de circunferência. E o outro trecho, os outros dois, são segmentos de reta. Ok? Até já. O nosso problema número 6 fala sobre a equação polar do espiral, né? É, a equação é polar quando ela tem duas variáveis, r e θ, né? Ele diz que nós temos uma uma equação como r igual a, a mais bθ para descrever essa curva aí. Bom, o r é o raio, nada mais é do que a distância que nós temos, né? E teta é o ângulo, tá então vejam só quais informações a gente consegue obter a partir do gráfico aí. Eu sei que se uh, o teta vale zero, eu acabo chegando ali no ponto p né e dá para contar um quadradinho, então o p está à distância 1. e se o teta for 90 graus né que em radianos é pi sobre 2, eu estou a 2 de distância da origem, então o raio vale 2. Essas duas informações numéricas me permitem determinar as constantes A e B, como se fosse uma equação de reta. Olha lá, eu estou trocando simultaneamente R por 1 e θ por 0. Daí, de imediato, eu tiro que o A vale já determinamos uma das constantes aí, né? Uh, agora vamos fazer uso tanto desse valor A igual a 1, que nós acabamos de determinar, como das informações que eu marquei abaixo. θ valendo pi sobre 2 faz com que o r valha 2, né? Então, temos na substituição aí na nossa equação em roxo. Temos que 2 é igual a 1 mais b, que multiplica π sobre 2. Vai ficar bem simples determinar que b é 2 sobre π. E essas são as duas constantes a e b que ele nos pede no primeiro item. Fácil demais, hein? A questão fala do furacão e fala é, da equação polar, mas na, na prática... É uma questão bem mais simples do que parece inicialmente, né? E agora é, o item B, ele fala que existe um ponto Q e a única informação que ele te dá do ponto Q é que a distância do ponto Q até o, o origem, que é o ponto fixo do qual ele fala, é 8,5, que eu vou aqui convenientemente escrever como 17 sobre 2, tá? Eu estou colocando para vocês essa informação vital aí para nós que dista 17 sobre 2 da origem. Né? Como é que a gente traduz essa informação para o nosso problema? Ora, essa informação nada mais é do que dizer que o R vale 17 sobre 2. E a gente pode, claro, jogar isso aí na equação que nós acabamos de determinar. Teremos, então, 17 sobre 2 é igual a 1 mais 2 sobre π. Lembra que esse é o valor do B, sim, que multiplica a θ. Eu vou mandar o um 1 subtraindo para o outro lado, vou escrever isso como sendo 15 meios, então é igual a 2 sobre pi que multiplica teta, e isolando o nosso teta, eu concluo que ele vale 15 pi sobre 4. Uh, pode atrapalhar um pouquinho olhar para o θ como sendo 15 pi sobre 4, porque esse ângulo é maior que uma volta. Então, para simplificar nossa compreensão, eu vou escrevê-lo como 8 pi sobre 4... Mais 7π sobre 4, já que 8 mais 7 dá 15. A vantagem de escrever dessa maneira é que fica muito simples perceber que o θ é 2π, ou seja, uma volta inteira, mais 7π sobre 4. Tá? Esse 7π sobre 4 aí, tem que lembrar que ele está em radianos. Se você, assim como eu, prefere raciocinar em graus, a gente vai pensar no seguinte então: né? uh, 7π sobre 4. Nada mais é do que 7 vezes 180 graus sobre 4. Então, vou escrever aqui para gente esse resultado aqui, né, porque isso indica qual é o ângulo em que ele está. Quando ele pede as coordenadas cartesianas, ele quer saber quem é o x e quem é o y, né? quais são as duas coordenadas x e y que determinam esse ponto. Então, vou escrever aqui 225, opa, não, 315, né, 7 vezes 180 graus sobre 4. 315 graus, aí sim. E, e agora vamos calcular, então eu vou ilustrar aqui para vocês, só para que fique muito claro qual é a continha que a gente está fazendo. Isso é muito parecido com aquela parte trigonométrica dos números complexos, justamente porque a gente usa lá ρ e θ. Aqui são r e θ, essencialmente a mesma coisa, tá? O ponto Q... Ele, eu sei que ele se localiza no quarto quadrante. Alguém poderia questionar como é que você sabe, né? É porque o ângulo dele é 315, né? Isso é a mesma coisa que dizer que tem 45 graus contados no sentido horário, ou seja, contra o sentido de crescimento na trigonometria. Então vamos lá. Eu vou usar decomposição aqui, assim como se fosse uma força, que a gente trabalha isso bastante em mecânica, né? Quem é a coordenada horizontal? Quem é o x? Basta pegar esse inclinado, 17 sobre 2, e decompor multiplicando pelo cosseno de 45, já que ele é cateto adjacente. Isso vai dar 17 raiz de 2 sobre 4, essa é uma das coordenadas cartesianas, é a nossa abscissa. E o y vai ser 17 sobre 2, eu estou colocando um menos já, porque eu estou vendo que é para baixo, né? multiplicado pelo seno de 45, ou seja, eu estou fazendo a decomposição na vertical e, reparando que ele está para baixo, coloquei um menos ali na frente. É a mesma coisa que usar seno e cosseno de 315 graus, sim? Aí estão nossas duas coordenadas, portanto, o x do ponto Q é 17 raiz de 2 sobre 4 e o y do ponto Q é menos 17 raiz de 2 sobre 4. Essas são chamadas, então, coordenadas cartesianas do ponto Q. Até já!